aqui na passagem de som. Elisa no piano, Corina no pandeiro. E hoje a gente vai tocar num lugar aqui bem diferente, bem inusitado, como vocês estão vendo no fundo aqui. Isso aqui é uma tenda, mas é uma tenda muito chique, muito bonita. Tem, olha, tem lustre de cristal nela inteira, na volta inteira da tenda tem lustre de cristal. Em volta aqui tem essas janelas, esses vitrais com luzinha. Que lugar bonito, eu tô assim muito surpresa, não conhecia, a primeira vez que a gente vem aqui. E tá uma chuva, gente, que não para um segundo. Eu não sei se vocês conseguem ouvir no fundo, não para um segundo, não dá sossego a chuva. Então não sei como é que vai ser, como é que vai ser hoje à noite, se o pessoal vai sair na chuva, se vai arriscar, porque tá uma chuva forte. Como vocês devem ter visto na imagem, aí eu filmei a estrada, para de chover um segundo. Agora vamos mostrar mais um pouquinho do som para vocês, espera aí. No green room, peguei a Elisa no flagra aqui comendo um salgadinho. Eu já tô com meu cafezinho na mão e eu vou mostrar pra vocês, porque não é sempre que a gente tem um camarim aqui nos Estados Unidos tão caprichado assim, que nem esse daqui. Então vou virar a câmera pra vocês. Quase nunca. Quase nunca. Então eu vou virar a câmera aqui pra vocês verem, porque tá caprichado mesmo. Começando aqui, temos um café quentinho. Também temos opções de chá. Esse chá aqui é muito gostosinho, chá com limão com gengibre. Passando aqui, temos alguns chocolates. Eu já comi desse chocolate, gente, eu não gostei muito não. Mas tá aqui, né? Barrinhas de cereais. Aí temos aqui frutas. Aí aqui tem a bacia de salgadinho, já foi batata frita e o Doritos, que já acabou. E tem esse outro negócio aqui, ó, que eu não sei o que que é. É alguma coisa de arroz. Acho que é bolacha de arroz. Aí aqui tem uma jarrinha pra fazer água quente, né, pro chá. E tcharam! Olha, gente, tem até a garrafa de vinho aqui, ó. Pinot Noir da Califórnia. Uma garrafa muito bonita, não sei se é bom. E aí, aqui pro lado, temos a geladeira. Tã-tã-tã-tã. Gente, olha, está lotada. Lotada. Isso aqui é muito comum aqui nos Estados Unidos, que é um tipo um creme que eles colocam no café. É um tipo um creme de leite, é um leite. Então, eu não coloco nada no meu café, eu não bebo isso. Aí tem aqui suquinho. Isso aqui é o pó do café, né? Aí aqui, hummus e cenourinha. Água com gás saborizada, Coca-Cola Diet. Isso aqui é refrigerante de gengibre, aí no Brasil tá começando a aparecer ginger ale. Aí tem Pepsi, normal e zero, água, mais água com gás saborizada. Isso aqui também é água saborizada, sabor cereja. Isso aqui deve ser ruim demais. E eu acho que isso aqui tudo é cerveja. A gente não bebe, então vai ficar por aqui, ó. Ó, IPA. Tudo cerveja. Quem gosta de uma bebidinha, tá feito aqui, né? E aí, aqui do lado também tem uma sala que é pra fazer a maquiagem. Então tem espelho. Ó, tem bastante espelho. E aqui na outra ponta tem outra salinha dessa. Mas que também tem uma novidadinha que é bem legal. Que é um negócio pra passar roupa. Ele esquenta a água, solta o vapor e você só faz assim e desamassa o que você for usar. Não precisa ficar passando com ferro. Bom, esse aqui é o camarim. Agora eu preciso me trocar, que eu tô indo aqui com capa de chuva, mocassim molhada, porque tá chovendo bastante lá fora. E preciso me arrumar, que apesar de ser numa tenda, vocês viram que é uma coisa bem chiquetosa aqui. Então tem que caprichar no visual. A gente se vê mais tarde. Thank you.
Aí, ó, depois do show é isso. Deitar no sofá, agarrar o cachorro. Olha o outro cachorro aqui. Só no gratinho. E aí, Elisa, você gostou do show hoje? Eu gostei. Foi muito difícil. Por quê? Ah, porque essa estrada era ruim para chegar, chover, a chuva. Aí pra gente se trocar tinha que andar na chuva. O motorhome não podia parar perto, tinha que parar lá no final, onde Judas perdeu as botas. Tinha que ir andando tudo na chuva, tudo na chuva. Aí a gente foi passar o som, o lugar tinha o som ruim. O bandolim tava falando com som feio. Mas... E hoje o repertório foi difícil. Hoje eu toquei bandolim, cavaquinho, bandolim, acordeon, bandolim. E a gente escolheu umas músicas difíceis. Mas no fim deu tudo certo. Graças a Deus. O que que tem aí? Achamos o chuchu. Olha Aí, o o chuchu. chuchuzinho. Vende um por um. Um chuchu. 1,89 cada chuchu. Achei aqui, quiabo. E a mandioca ali, ó. Yuca. E tem babosa. Chula. Gente, o que é muito legal aqui são as variedades, ó. Então tem esse tomate diferente, que é o purloin. Aqui os cogumelos, olha que legal. Aí aqui tem esse outro tomate que a gente tem no Brasil, né? Aí tem esse tomate. Aí tem esse aqui, ó. É outro tipo. E o tomate é Roma, né? Italiano. Do lado de lá, ó, tem mais tomate. Ó, tem esses aqui, pequenininho. Esses amarelinhos. Esses aqui, de coquetel. Esses aqui. Então é muito legal a variedade de coisas que eles têm aqui. Eu não tinha ideia que os Estados Unidos eram assim. Agora eu vou mostrar para vocês, por exemplo, como eles têm uma variedade grande de cebolas também, ó. Ó, tem essa cebola aqui, que é a cebola amarela, que é a que a gente acha mais no Brasil. Ó, 89 centavos a libra. Essa aqui que é branca, de 1,49. Essa aqui, que ela diz que é mais doce, 99 centavos. A roxa, 1,99. E a espanhola, ó. De 99. Mesma coisa as batatas, ó. Tem essa batata aqui, que é a que a gente compra no Brasil mais facilmente, né? 1,79. Aí tem a batata de Idaho, de 1,29, que ela é mais marronzinha, ó. Aí tem a batata Asterix, né? Que ela é mais vermelha, ó. Aí tem aqui as batatas doce. Essas batatinhas pequenininhas para fazer aperitivo, fazer assada. Tá vendo? Tem algumas variedades. Tem a amarelinha, aí tem essa batata doce, essa batata doce, aquela batata doce, essa batata doce, essa batata doce. Bem legal, né? E tem mais batatinhas. Olha aqui, quanto tipo de batatinha. Tá vendo? E tem mais batata do lado de lá. Mamãe achou uma diferente também, uma beterraba dourada, ó. Que bonita. Tem bastante coisa diferente nesse mercado. Olha como eu falei, eles têm variedade, né? Então aqui, ó, tem esse tipo de abóbora delicata. Tem essa aqui, Acorn. acorn, aquela spaghetti squash, right? A abóbora Yeah, I espaguete. think that's spaghetti squash and this is This is butternut. butternut. Tudo isso. Aí pra lá, ó. There's more here. Ah, butternut. Spaghetti. Many varieties. Olha os pêssegos. Tem esse pêssego aqui, ó, que é chamado de pêssego donut. E tem o comum, ó.
pêssego comum. Aí tem as nectarinas. Esse aqui é legal, ó. Esse aqui é mais diferente, é. This we don't get in Brazil. We got those. Mm-hmm. We got this sometimes. The nectarines and the plums. But not these flat ones. Yeah. Olha aí, ó. Vem do México. R$4,50, ó, as palhas de milho. Que eles fazem um negócio que chama tamales, que é enrolado na palha. Será que dá certo para fazer pamonha? Ou tem que ser a palha verde? Ó, eu comprei isso aqui no Walmart hoje, que é pra gente tentar nivelar o motorhome. Não sei se dá para vocês verem aqui, ó. Deixa eu vir mostrar aqui da frente. O que que acontece? Quando você para, às vezes até em camping mesmo, você não consegue deixar ele nivelado, ó. Então, tá vendo que ele tá caindo um pouco pro lado? Então, aí você coloca esses blocos embaixo do pneu e ele fica direitinho. Vamos ver se funciona. Aí, hoje a gente vai fazer um jantar aqui para os nossos anfitriões. Então, a mãe vai fazer um bobó de camarão. Compramos mandioca, o camarão já tá lá em cima. E aí depois a gente mostra. Também comprei no Walmart isso aqui. Comprei um papel higiênico que é próprio para motorhome e barco, ó. Então, ele dissolve rápido na caixa de esgoto. Então, você joga esse papel no vaso e ele vai dissolver mais rápido do que um papel comum. E é muito bom porque aí a gente não tem que lidar com o lixinho. Então isso é excelente. Aí comprei dois bujõezinhos de gás. Aí umas coisinhas aqui, por exemplo, isso aqui, ele que falou pra gente comprar, custou $20. Meio carinho isso aqui, mas o que que é isso? Tem uma miserável de uma erva aqui, de uma era venenosa, a era venenosa que chama. E ela fica assim no chão. Depois eu vou ver se eu acho alguma para vocês verem. E se você encostar nela, ela espalha um óleo na sua pele. Diz que é uma coisa desgraçada que coça, incha, é um inferno. Em todo lugar tem isso aqui. Então aqui nessa fazenda tem, lá em Woods Hole tem, em todo lugar tem. Então, por exemplo, se o cachorro for na tal da era, encostar na era e a gente passar a mão no cachorro, vai vir na gente. Aí se eu der uma coçadinha assim no pescoço, vem aqui e o negócio fica espalhando. E aí tem que passar esse produto pra parar de coçar, senão você vai inchando, fica um negócio horrível. Então a gente comprou isso aqui. Então... é assim, esse pacotinho veio com 10 e eu vou mostrar para vocês como que eu vou colocar lá no motorhome. Então, assim, ó, por exemplo, eu vou calçar essa roda. Não vou fazer isso ainda, né, porque eu vou mudar ele de lugar. Eu vou construir uma plataforminha para ele aqui, ó. Vou fazer com 4. É tipo brincar de Lego. Você coloca aqui e coloca aqui. Aí eu tenho que ligar o motorhome e andar e subir aqui. Então esse lado aqui do motorhome vai levantar. E é isso aí. E aí tem que fazer isso aqui e lá na roda de trás. Então talvez aqui, ó, tá mais baixo. Aqui talvez eu precise mais do que lá. Acabei de gravar um vídeo aqui com a Elisa, uma surpresinha para vocês que vai entrar aí no canal do YouTube. Aliás, já deve ter entrado, que vocês provavelmente vão assistir antes do vlog. Que o vlog tem um pequeno atrasinho, né? Porque a gente tem que filmar tudo e editar. Então, hoje foi dia de gravação, foi rapidinho. Uma música que a gente achou assim que combina bem com o ambiente. E a Bibi não deu sossego, ficou latindo e caçando em volta ali o tempo inteiro. Então provavelmente ela acabou saindo na gravação, mas eu acho que ficou legal. Gente, olha, o nosso amigo italiano veio trazer essas coisas para nós.
Ó, e a Lia está fazendo ovo com bacon. Enquanto só o bacon aqui. Hoje é dia de ir embora, vamos voltar para o Cape Cod. Mas queria mostrar para vocês aqui que a gente já dormiu com os nossos bloquinhos, olha só. Aqui é a frente do motorhome, essa roda estava bem mais baixa, ó. Então aí você coloca o bloquinho, você monta o seu leguinho ali, ó. Aqui também, ó. E aí sobe neles, você dirige para frente um pouquinho. E fica assim. Bem legal, deu uma bela melhorada. Funcionou bem, eu vou comprar mais um conjuntinho desse, que aí a gente consegue sempre nivelar aí o motorhome, fica bem legal. Então, ó, bloquinhos aprovados. Ó, ali eu e a mamãe estão guardando as cadeirinhas. Eu já desmontei a churrasqueira ali e agora tem que guardar a churrasqueira, que é o nosso fogãozinho de café da manhã, guardar. As rosas que a Marta deu ainda estão muito bonitas. Não esquece do cravinho. Cravinho, essa coisa linda. E os cravinhos. Ele nem brigou com a rosa. É. Vamos aí no manhã, toda manhã. Aí tem que fazer caber as coisas ali no porta-mala, ó, que tá cheio, vocês estão vendo. Hoje a gente vai pro Cape para um camping. Um camping novo que a gente nunca ficou. Vamos ver como que vai ser. Estamos animadas. E aí, estão gostando dos vlogs? Deixa eu saber aqui nos comentários. Não esquece de deixar um joinha, se inscrever no canal, clicar no sininho para receber as notificações, porque toda semana tem vlog, tem live e tem mais conteúdo aqui para vocês. A gente se vê por aqui no canal. Beijo!